Você não vai pagar nada, é grátis para todo o Brasil. Um autêntico e verdadeiro colágeno conservado, prolático com biotina, saca? Natural mania. 0800. Quer dizer, eu peguei isso hoje. Cadê o gato? Paçoca? Ó, o gato. Ó, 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 ó. Amadê? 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 Vem cá, vem! Vem cá, gato! Ih, fiote! Vem cá, filho! Vem cá, filho! Vem cá, aqui, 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 o pé, aqui, aqui, aqui. Ah, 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 ah. Nenezinha, se vem Nenezinho, meu pequenininho. Aqui, ó. Alô. Ai, que figura. Ó. Oh.